massa, estamos de volta aqui na Galo TV com mais um episódio do Desafio dos 92 Segundos. E o nosso convidado está aqui, ó, Johan, de volta ao Clube Atlético Mineiro. Seja bem-vindo de volta ao Galo. Tudo tranquilo com você? Bem, obrigado pelas boas-vindas. Estamos de volta aí, se Deus quiser, dá mais conquistas. Está preparado para esse desafio? Já te explicaram as regras, né? Já me explicaram as regras, estou preparado, vamos ver. E você que está em casa acompanhando, ó, se liga aí nessa tela. Deixa aí o seu like, inscreva-se no canal da Galo TV e não se esqueça de ativar as notificações. Vamos começar então o desafio? 3, 2, 1. Twitter, Instagram, Facebook ou TikTok? Instagram. Cerveja ou vinho? Suco. Qual é o tamanho da sua chuteira? 41. Cite 3 países com a letra A. Argentina, Angola, África do Sul. Uma frase que te representa? Deus é bom o tempo todo. Quantos anos você tinha quando fez seu primeiro gol como profissional? 21. Cante um trecho de uma música que você gosta. Lindo, lindo, lindo és, glória, glórias eu te dou. Lindo, lindo, lindo és, glória, glória eu te dou. Jesus. Melhor filme que já assistiu? Talento e Fé. Um amigo que joga em outro time? Norberto. O que é estranho, mas você acha legal? Pula. Um ídolo fora do esporte? Nadal. Churrasco ou rodízio de pizza? Churrasco. Quando chorou pela última vez e por quê? Pula. Qual celebridade você gostaria de ser amigo? Pula. O que a maioria das pessoas não sabe sobre você? Pula. O que te faz sorrir? Vitória. Batata frita com ketchup ou com maionese? Maionese. Qual foi a escolha mais difícil que você tomou na vida? Pula. A melhor viagem que você já fez? Tá. Orlando. Entre trabalho, amigos e família, qual é a sua prioridade? Família. Se você tiver algum problema, com quem você ia buscar ajuda? Esposa. Se tivesse um programa na TV, sobre o que seria? Futebol. Já passou no Enem? Olha o dedo do trem bala! Qual foi a última coisa que você pediu no delivery? Pizza. Se dinheiro não fosse problema, o que você comprava agora? Pula. Acabou o tempo, pulou na última pergunta. Valia 2? Não. Tem a pergunta bônus agora. Agora, né? A pergunta bônus. Essa é a pergunta que vai valer 2 pontos. Quase não respirei. Quantas perguntas você acha que você conseguiu responder em 92 segundos? 19. Mentira. Na lata? 19. Vale 2 pontos, vai pra 21. Pô, mandou bem. Tá bom. Chute também, né? Cansou de fazer golaço no Galo. Sacanagem. A bola não passou pelo Matheus Vargas, chegou no peito do Johan! Golaço! Galera, vamos conferir então como é que tá o ranking atualizado. Johan, valeu demais pela pergunta. Foi bem, cara. Foi difícil. Nossa, não. É que quando você tem que pensar, pula, né? Se não... Mas a estratégia foi boa, mandou bem. É. Cara, valeu, obrigado pela participação. Imagina, agradeço. E você que tá ligado na Galo TV, já sabe, deixa aí o seu like e não se esqueça de inscrever-se no nosso canal. Até a próxima.